Super bom preço, sabadão de ofertas completo pra ter você por perto. Maçã Red importada, R$ 8,99 o quilo. É maçã Red importada por R$ 8,99 o quilo. Quer promoção? Nós temos. Ofertas sempre temos. Feira da Ju, R$ 7,99 o quilo. Para tudo, tá no precinho, é de super bom preço. Feira da Ju, somente R$ 7,99 o quilo. É de qualidade, é no super bom preço. Sabadão de ofertas, um verdadeiro arrasta-pé de preços baixos. São João é mais complexo. Água mineral com gás 500 ml, 1,19. Água mineral Indaiá com gás 500 ml, 1,19. É água mineral com gás 500 ml, somente 1,19 no super bom preço. É promoção que você quer? Nós temos todos os vinhos importados e azeite de oliva com 50% de desconto. É no super bom preço. Todos os vinhos importados e azeite de oliva.